tela, tela. E aí, galera, tamo junto, família. Vieram pelo Caio, quem vem pelo Caio? Quem vem pelo Caio? Obrigado pelo carinho, Caio! Caio Bugador de Mira! Tchau! Graças ao Godwin. Caio, eu jogava no PC de Mira, velho, mas eu aprendi com o God também. O Caio era mito, né? O Caio, eu lembro quando o cara era... Não solta jogando no PC de Mira, tá, marca aí não, velho, tá maluco? Eu não quero queimar aí não. Você? Vamos pra lá, pra cima, o que vocês acham? Não, quanto mais longe do mapa, melhor. Então, quando tem um... central? Não, pera aí. Não. Então vamos lá pra cima, velho. De rápido, gente. Que, essas bolinhas aí. Quem que é essas bolinhas aí? Vamos pegar aqui, então. Ura. A gente entra aqui agora. Gostou? O quê? Vamos entrar aqui. Vamos aqui, vamos aqui. Aqui. Boa. A gente entra e vai se embora. Agora que eu entendi. Ô, galera de cowboy. Galera, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha esse link. Quem deixou o like, digita 1. Quem compartilhou o like, digita 1. Quem se inscreveu no canal agora, digita 1. Quem não é membro, vira membro do canal e ruma. Ah, família membros, tamo junto. Já foi. Olha o Squad lá. Lá onde? Olha o Squad lá, tu viu, Coreano? Ah, Rafael. Tu viu o Squad que caiu lá em Forge, ó? Olha, tá, tem lá, cara, vamos pegar aqui mesmo. Padrão, nós temos que ficar esperto com a parte de cima ali, mano. Dá pra entrar pela parte de cima. Será que alguém foi pra lá, mano? Alguém? Dá pra ir pela parte de cima, já sobe o cabreiro. Já sobe com... Caramba, acabei de aprender uma coisa no Free Fire agora, mano. Acabei de aprender uma coisa agora. Ele tá correndo com o negócio pé aqui. É o Rafael, que é isso, hein? Ah, tá de marcação comigo. Salve, família, salve, galera. Tamo junto, nós rumo a... Mano, aqui não vai ter 500 mil inscritos, vai ter um sorteio insano! Salve, Andressa! Quando bater 2 milhões de inscritos, vai ter uma moto 0 km também. Tamo junto! 2 milhões de inscritos, hein? Uma moto pra você se divertir, falando que ganhou a moto do God. Eita! 2 milhões, hein? Mano, tá maluco? Acho que agora não, agora não. E aí, formado 2 milhões, tamo junto, Dudu! Let's go, come on. Salve, God, foi um prazer ter conhece. Tem um medo de subir aqui, velho, você tá... Cara, é tão bom jogar no squad que não tem preciso em mira, dá pra pegar batida. É, tem então, é por isso que eu perguntei se tem preço. Aqui, tá aqui, daqui, daqui. Vem cá, o cara tá na virgem. Cadê? Cuidado. Não, meu, me ajuda, velho. Vai pegar uma arma. Peguei uma arma R agora, mano. Vai ter um monte, God. Coreano, eu vi o carro parando aí, coreano. Salve, salve, God VC. Top demais, olha a panela, kkk. A lua quando brilha, fala de amor. Outro squad, é dois squads. Jogou um. Jogou dois. Jogou dois, matei dois. Vem, coreano, vem pra cá. Coreano morreu já. Ah, tá. Eu morto, matei mais o God. Ah, matei dois, matou quanto? Três. Luca. Então, pera. Então, vamos ver quem vai matar mais, então. Fica aí. Salve, Smurf, tamo junto. Vou deixar ver o que tem. É pra ter esperado todo mundo subir junto, mano. É nóis, Alana, tamo junto. Eu, quando eu vi o carro parando aqui, eu sabia que ia ver um monte, velho. Você tava sem arma R ainda, mano. Eu peguei. O que, velho? Seu sonho? Aí você brincou. Jogo no celular, não jogo no emulador não. O quê? iPhone 6S, iPhone 6S. Muita vida aqui, ó. Aí representou a quebrada. Representou a quebrada. Cadê a mira 4, o cara que morreu? Morreu onde, coreano? Oi. Tem 3 aqui, não você. O que, God? Ó, vocês querem imitar o Rafael? Coloca a mão no nariz assim, começa a falar assim, velho. É só perder o nariz. Mas também com a mão igual do Rafael. Sabe, Lucas de Bruno, é nóis. E aí, Celso Jr., Jefferson Rodrigues, obrigado pelo superchat e obrigado pelo carinho. Ô, Jefferson, mandou minha mensagem, Jefferson. E aí, negão do YouTube, é nóis. Obrigado pelo superchat e obrigado pelo carinho, mano. Tamo junto. A live tá começando agora, família. Obrigado pelo carinho. Sejam todos bem-vindos. Não se esqueçam do like. Quem deixou o like, digita 1. Quem compartilhou a live, digita 1. Quem ativou o sininho, digita 1. E quem o quê? Compartilhou? É isso, falta isso, né? É, digita 1. Todo mundo digita 1 aí. Tamo junto, é nóis. Quem tá sem gelo aí? Eu, Rafael Wins. Não tô mais, já arrumei dois. Ah, tá super. A Bit Silva é 9 bits pro Super 7. Sim. Super 7. 66.300 já, família. Ruma 300. Vamos pegar aquela guarita ali. 77k hoje. Aquela guarita ali é o fluxo. Começa a ser 67k. Ainda tô de colete 1, hein.
Cara, colete um também. Vamos pra Gubi ganhar um dólar por mês. Um K de meu chapa. Um K de peão, tá? Um dólar por mês? Maluco? Eu quero, oxi. Let's go. Ah, tem vida aqui, é bom pegar muita vida, velho. É, vamos pegar escolhe... essa coleta. Opa! Vida, achei o colete 3, câmbio. Mas é pra mim. Ah, ah é? Ó. Você tá falando de boa, quebra o Rafael, coloca a mão na nariz, fica nem ruim, aí galerinha. Shazam foi assistir o Harry Potter. Ai, meu Deus do céu. Agora eu não sei quem que eu sigo, velho. Chega o GG, eu tô voltando pra ver o upgrade. Dá pra o Daniel aí que falou isso aí, brincadeira. Vou dar uma esperada aqui pra ver se alguns caras passam e raja ele. Que nada, colega, já tem tantos reis que nós temos que rodear. Verdade, Alan. Tantos reis. Oh, ontem a live tava da hora, hein, Alan? Muita gente ajudando, velho. Muita, muita, muita. O bom é que aparece um hater 500 nego. Fortaleza. Anda com gelinho na mão, tomou tirinho, tá gelinho. Hoje eu morri pra um cara jogando solo, mano, que eu tive que. Tive que reportar o cara, tá louco. O cara não me viu, o cara saiu do nada, o cara saiu da fumaça, tudo. Um tiro ele matou. Vamos pro rumo do dungeon, mano. Ah, o cara é o dungeon aí, galera! Vocês são loucos, ah, volta! Eu vou voltar não, velho. Rapaz, né? Você não fala isso aí, Rafael. Salve, o língua para fora. A GG, caiu. Ai, GG! Rosto sem boca, é pra T, é Y, T, é Y, T, é Y. Tem umas pedras aqui, mano. Tem umas pedras. Se achar a W agora, deixa eu jogar. Tô jogando muito, hein, mano. Ô, Rafael. É, pega seu drop, Rafael. Não fala nada, tá ligado? Que tiver de arma. Só pega seu drop, cada um olha o drop que quiser, não. Eu vou olhar todos os drops mesmo. Tem um carrinho ali, ó, na frente, quebrado, tô pegando pegar na roda. Vai, aqui, mano, todo mundo... É aquele carrinho ali que é bom, que não é pra não ir lá, GG. Pra não ir lá, marquei lá. Foi? Foi, porque lá tem muito cover lá, né? Só que tem cara na goletinha do W, viu? Eu comprei só eu de coletinho, é sério? Eu não tenho ouro pra isso, não, eu não tenho... É só chamar o drop, mas chama o drop agora... Não, dá pra chamar drop agora. Quando começar a trocação, eu chamo o drop, mas chama o drop e não vai pegar ninguém, beleza? Segura a gente, sabendo nem... Mas, Dionísio, vou dar uma olhada aqui pra baixo pra ver se eu vejo alguém de tem alguém de silenciador, tem alguém de onde silenciador. Onde recomendo treinar? Como assim, sabe? Treinar o quê? Sou pra não. Jogo? Na jogatina? Casual. Ah, eu vou dar um casual. Tirão de 12 aqui então mesmo. Morrer pra galão, sai fora. É, tem kit aqui, ó. Não posso pegar com 9 já. Olha a cabeça. O Shazam foi pro cinema. Que olhar a cabeça. Achei, tá descendo! Não, pensei que era ali em cima do morrão. Cara, tá tão frio esse jogo, velho. Opa, que isso, God? Como assim? Da onde? Que tiro? Cadê? Ele tá deitado no chão. Não, ele tá mirado, tá parado mirando. Nossa. Agora ele vai mirar. Tudo se transforma com magia. É, e agora, turma? Não posso, Henrique. Não posso. Agora vai ficar aqui, vai ficar aqui. Os caras vão vindo aqui do W, ó. Ah, essa pedra já tá safe. Salve, Daisy. Tamo junto, Daisy. Tá safe, pedra? Essa beleza. Pedra, não, essa cai em cima. Quando viu o gás, a gente vem pra pedra. Isso, aqui, isso, né? Isso. Ah, Dinha, você que manda, Dinha. Você que aí sabe. Vem um lance, pum. Não sei quem era ali em cima do morrão. Cara, tá tão frio esse jogo, velho. Opa, que isso, God? Como assim? Da onde? Que tiro? Cadê? Ele tá deitado no chão. Não, ele tá mirado, tá parado mirando. Nossa. Agora ele vai mirar. Tudo se transforma com magia. É, e agora, turma? Não posso, Henrique. Não agora vai ficar aqui, vai ficar aqui. Os caras vão vindo aqui do W, ó. Ah, essa pedra já salve tá safe. Daisy, tamo junto, Daisy. Tá vamos safe, pedra? Essa beleza. Pedra tá, não, essa cai em cima. Quando viu o gás, a gente vem pra pedra. Isso, aqui, isso, né? Isso. Dinha, você que manda, Dinha. Você aí vem um lance, pum. É, bota já no lance, velho. Quando ele bota o Pedrinho, manda mensagem pra mim no Insta lá. Foda lá, Pedrinho. O lança, não, último, lança atravessa meu gel, velho. Não sei, eu te dou muito azar com o lance. Pelo amor de Deus. Iu! E vai ser só eu. Só eu de colete 1, né, velho? É. Vai embaixo, lá embaixo. Vou rajar, vou rajar. Tá aberto? Tá aberto, vem! Derrubei um! Nossa, tu tá monstrão, velho! Tô preciso! Tem que sair do preciso, velho! Manda salve para Xonga 00. Olha lá, tá preciso, olha lá na minha live lá, volta lá depois! Voltei, voltei pra padrão! Olha lá essa mentira minha! Ah, essa pedra tá feia! Essa pedra é. Derrubou um, foi você mesmo, God? Você derrubou um? Foi, derrubei, matei! Ele é o mas não derrubei? O cara é sortudo, né, GG? Desce quanto tá tempo! Não, porque pode fechar pra cá também, velho. Ou pode fechar pra lá, pode fechar é, pra cá. Por enquanto tá bom aqui. Dá pra avançar, 3 já dá pra chegar lá. Dá, então vamos ficar tudo com o GG, então. Tem dois. Ó, os caras pegou lugar. Tá aí, tomar na direita aí, ó. Se liga na direita, nossa. Os caras tá vindo aí mesmo, esse cara tá aí. Nossa, tá lugar ruim, mano. Tá lugar bom e ruim ao mesmo tempo. Ó, os caras aqui! Ah, de lança, do nada, os caras chegou do nada aqui, velho. Ah, de lado, meu Deus do céu. Como os caras chegou aqui, mano? Impossível.
Bota gel, Rafael! O que é isso, mano? Velho, eu queria só finalizar o cara. Não, bota gel, Rafael! Eu tava com 3 gel. Cara, aí esperou o máximo pra esses caras virem pra cima. Ô, cara... eu tava ali o tempo todo, os caras. Mano, que mentira! Mas tem cara forte, mano. Mas não. Tá ótimo, ótimo, velho. Mas agora eu não bem, velho. Não, Rafael, usa gel, Rafael! Não. Que problema do teu, que mentira, Breno? Eu levei só um. Eu levei um de lança, mano. Deu nem tempo, quando eu vi o cara lá, ele mirou de lança. Tuf. Cara, não, você não sabe o que achei estranho, GG? GG, ó, tava eu, o Corinthians tinha morrido, né? Aí eu vi o GG, o Rafael e outro cara junto. Poxa, aí quando eu olhei pra trás, o cara nas minhas costas. Poxa, que foi? Ah, mano. Cara, não, cara. Os caras estão do seu lado, velho. Aí eu virei de costas e um cara nas minhas costas.